entre o ser e as coisas, de Carlos Drummond de Andrade. Onda e amor. Onde amor ando indagando ao largo vento e à rocha imperativa. E a tudo me arremesso, nesse quando amanhece frescor de coisa viva. As almas, não, as almas vão pairando e esquecendo a lição que já se esquiva. Tornaram amor humor e vago e brando o que é de natureza corrosiva. Na água e na pedra, amor deixa gravados seus hieróglifos e mensagens, suas verdades mais secretas e mais nuas. E nem os elementos encantados sabem do amor que os punge e que é pungindo uma fogueira a arder no dia findo. Está no ar mais um Alagoas, Arte e Cultura. Olá, estamos começando agora mais um Alagoas, Arte e Cultura. No programa de hoje, como de costume, ao bloco central lá do nosso programa, nós faremos aquela habitual viagem pelo mundaréu da cultura alagoana. E aqui nesse palco maravilhoso do Teatro Linda Mascarenhas, nós já estamos, como sempre, com a boa música. Desta vez, e mais uma vez, com a banda Depois dos Anjos e com o filho que vai falar em nome da banda aqui, que é o baixista da banda. Filho, vocês estiveram aqui já faz uns 2 anos. E naquela época eu me lembro que vocês, nós estamos aprontando aí um trabalho, estamos fazendo um CD, um DVD, e aí eu provoquei vocês. Bom, quando estiver pronto, vem aqui para a gente lançar. Chegou a hora. Cadê o DVD? Eu já estou vendo que está ele. Está aqui, Paulo. Quero pegar em mãos a você, conforme prometido, né? Isso, rapaz. O DVD, um presente aí da banda Depois dos Anjos para você. Isso. Promessa feita, promessa cumprida, né? Está aqui, ó. Ó, John, vamos dar um close aqui no nosso CD. Isso é um CD e DVD, não é? CD e DVD. Foi um projeto no DVD, Paulo. E aí fizemos tanto DVD como CD. Gravamos ao vivo na descida da ladeira do bairro de Fernão Velho, que é um bairro histórico aqui de Maceió, em um mirante que tem lá. E aí a gente teve como pano de fundo a Lagoa Mundaú, que é esse cartão postal maravilhoso, né, de Alagoas. Maravilha, maravilha. Bom, a gente vai puxando o carreirão da conversa à medida que a gente for ouvindo um pouco mais para lembrar do trabalho de vocês, inclusive. Vamos começar a tocar? Vamos começar, sim, ouvindo o que agora? Vamos começar ouvindo Memórias, que é uma de nossas canções que está no DVD. Isso. Memórias com Depois dos Anjos. Não me culpe, as suas armas são diferentes das minhas. O sol se esconde nas nuvens desertas, memórias de roubo em uma nova era. O espinho que machuca, no final há uma flor, refazendo esperança de um novo sonhador. Quantos sobrarão dos livros queimados para relatar nossa história? Para relatar nossa história, talvez não. Aquele tempo que jamais saía da tua companhia, caminhando como um louco, correndo sem parar, atrás de uma nova vida e do desejo de amar.
jamais esqueci, e jamais te esqueci. Quando conseguimos deixar que o outro se expresse, seremos bem mais felizes. Bem mais felizes, talvez não, talvez não. Temos que ir para poder sobreviver. Você não sabe fingir. Maravilha, filha. A banda, eu acho que apurou a pegada, né? A pegada ficou mais punk, como diz, né, passarinho? Ficou mais porrada, como a gente diz. O negócio mais pancada mesmo, né? O rock fluiu bem aí na sua essência, no trabalho, desse trabalho de vocês. É, você estava dizendo que gravou lá em Fernão Velho, é isso? É, Paulo, gravamos em Fernão Velho. Foi um projeto ousado, né? Porque gravamos ao ar livre. A gente queria ter o pôr do sol e a Lagoa Mundaú como nosso cenário. E rolou isso? Rolou sim, porque a intenção da gente também era homenagear a nossa cidade, homenagear Maceió, homenagear Alagoas, e homenagear com esse cenário que a gente acha belíssimo, né? Fantástico. Então a gente pegou o pôr do sol com o anoitecer. E aí, montou um palco? Bacana. Como é que foi? Montou um palco? Nós montamos toda a estrutura, montamos um palco. Levou público? Levamos convidados, uma iluminação bacana, levamos um palco. Ah, pastor, ansioso para ver. Ficou um DVD com a fotografia muito bacana, Paulo. Vale a pena ser visto, porque ficou muito bonito. É, a gente pode, inclusive, rodar um pedacinho dele, não é? Pronto, pode ser colocar a abertura, que, inclusive, isso, a gente mostra um pouco do bairro de Fernão Velho. Terceiro bloco, então, a gente abre, né, com um pedacinho do DVD, tá pronto, certo? Pronto, bacana. Mas agora, Paulo, a gente vai ouvir outra música, né, na sequência. Vamos ouvir o que agora? Vamos ouvir uma versão que a gente fez de uma canção, que foi um clássico também do rock nacional, eternizado por Cazuza, que é Vida Louca, Vida. Ah, Vida Louca, Vida, isso Vida aí. Breve. Vamos ver a versão de vocês, a versão de Depois dos Anjos para Vida Louca de Cazuza. Vamos lá! Ninguém olha quando você passa, você logo acha. Eu tô carente, eu sou mancha de popular. Tô cansado de tanta caretice, tanta babaquice, dessa eterna falta do que falar. Se ninguém olha quando você passa, você logo acha que a vida voltou ao normal. Aquela vida sem sentido, não volta sem perigo. É a mesma vida, sempre igual. Se alguém olha quando você passa, você logo diz: palhaço! Você acha que não tá legal? Pegue todos os sentidos, a não ser o perigo. Você passa mal.
vida louca, vida, vida breve, já que eu não posso te levar, quero que você me leve, vida louca, vida, vida imensa, ninguém vai nos perdoar, nosso crime não compensa. Olha quando você passa, quando eu acho, eu tô carente. Eu sou manchete popular. Tô cansado de tanta caretice, tanta babaquice. Dessa eterna falta do que falar. Se ninguém passa, quando você passa, você não diz que a vida voltou ao normal. Aquela vida sem sentido volta sem perigo. É a mesma vida sempre igual. Se alguém olha quando você passa, você não diz: palhaço! Você acha que não tá legal? Pegue todos os sentidos, a não ser o perigo. Você passa mal. Vida louca, vida, vida breve. Já que eu não posso te levar, quero que você me leve. Vida louca, vida, vida imensa. Ninguém vai. Vida, vida breve, já que eu não posso te levar, quero que você me leve. Vida louca, vida, vida imensa, ninguém vai nos perdoar, nosso crime não compensa. Mais 10 redondo passarinho, espiciado de seda, olha, de primeira de luxo, rapaz. Cazuza tivesse, ele deve estar lá. Não. Epa, que negócio bacana, no gênero, né? Porque, rapaz, ficou muito legal, né? E realmente vocês conseguiram, sem perder a essência da música, dar uma outra leitura, fornecer a ela uma roupagem toda de vocês, né? Na vibe de vocês. Muito legal isso. É, de lá para cá, né, daqueles 2 anos para cá, como é que tem sido o trabalho de vocês? O que é que vocês têm, como é que vocês têm levado o trabalho de vocês adiante? Como tem sido o percurso? Como tem sido a estrada, como diz a história? Nós temos feito shows, Paulo, divulgando o trabalho, divulgando o DVD, né? A gente está no processo agora de divulgação. É, feito vários shows aqui em Alagoas, nos estados vizinhos. Muitos shows também aqui na noite de Maceió, com o intuito de divulgar o nosso trabalho, de mostrar nossas canções, né, e mostrar um pouco desse DVD, que para a gente é um grande orgulho. Vocês fazem muito aqui, com, por exemplo, mostrando Cazuza, mostrando outras leituras, vocês também fazem o cover na noite? Vocês também trabalham com o cover ou só com leituras próprias de vocês? Na noite a gente trabalha com cover também, Paulo. É necessário, né? Fica quase inviável você tocar só música autoral. A gente espera que um dia a gente possa chegar nesse ponto. Não que a gente não toque outras canções, que a gente não toque clássicos da música nacional e internacional, que sempre bom, são bem-vindos, né? São sempre bem-vindos. Mas que a gente possa um dia ter uma divisão, né, mais proporcional entre música autoral e música cover. Isso vai ser muito bacana. Mas você já tem um público que consome a música autoral de vocês? Já sim, a gente tocando na noite, esse público vai, até porque já escuta o DVD, já escuta as nossas canções, então vai, manda bilhetinho, pede nossas canções. Olha, e a gente tem feito sempre
Eu Quero Ser Feliz é uma música bastante pedida, Memórias, Prazer. Então, a gente, quando o público pede, a gente está sempre tocando, né? Que é muito bacana. Beleza, poder tocar uma canção própria. Olha, filho, a gente está terminando esse bloco. Quando a gente terminar esse bloco aqui, a gente vai para a viagem habitual que a gente faz aí pela cultura alagoana, às vezes uma entrevista, às vezes num grupo de dança, às vezes num grupo de teatro, às vezes falando sobre cinema. Mas, antes de terminar esse bloco, a gente vai ouvir mais uma música. Terminar esse bloco com música. Então, vamos ouvir o quê? E como esse bloco, com certeza, a gente vai ter muito prazer em ver esse bloco, então a gente vai tocar uma canção nossa chamada Prazer. Ah, isso aí. Então, vamos terminar esse bloco com prazer. Quando voltarmos, estaremos fazendo aquela viagem pelo mundaréu da cultura alagoana e, depois dessa viagem, retornamos no terceiro bloco com Depois dos Anjos. Mas fiquem com eles mais um pouquinho. Prazer! Prazer é ver uma criança cheia de esperança, sorriso na boca, na cabeça lembrança. Prazer é linda liberdade, divindade. É lua cheia, linda luma de oliveira. O sol entrando pela fresta da janela. É nela que eu penso, noite de sexta-feira. Dar o passo certo no momento exato. Saber o que é regado pra não dar bandeira. Pra não dar bandeira. Amado, sal não quer insosso. Cervejinha gelada, costelinha de porco. Domingo acorda cedo para um almoço. Está de bem com a vida, consigo mesmo. Não ser narciso, mas gosta do espelho. Domingo o prazer é preto e vermelho. É preto e vermelho. Prazer é viver, ouvir o som do vento, apreciar o amanhecer. Beijo na boca, que coisa louca. Passos na areia, o canto da sereia. A liberdade de expressão, força do pensamento, amor no coração. Saudade, paraquedas, pular de bungee jump. Ou simplesmente ver uma formiga carregando lanche. Carregando lanche. Pesadelo. Mas...